Então, vamos começar com a termodinâmica. Eu vou primeiro fazer um apanhado de alguns pontos históricos, só para a gente ter uma referência de como foi o desenvolvimento da termodinâmica. Como a maioria das áreas da física, ela foi desenvolvida de maneira mais ou menos errática. Quer dizer, várias ideias foram surgindo e lá pelas tantas alguém teve a compreensão de reunir todas essas ideias numa coisa só, né? Que é o que a gente conhece por termodinâmica hoje em dia. Então, se a gente fosse estudar termodinâmica retrospectivamente, seria muito mais simples, né? Alguns autores fazem isso. Por exemplo, o Kalin, que é um dos livros da bibliografia, faz isso. Ele parte de dois postulados e constrói toda a termodinâmica a partir disso, mas ela não foi construída assim, evidentemente. Ela partiu de grandes ideias, mas que estavam dispersas e aos poucos foram sendo integradas, né? Então, vou rapidamente falar um pouco sobre isso, né? Bom, mais ou menos 1660, né, o Boyle estabeleceu a lei dos gases, né, uma relação entre pressão e volume, né. Um pouco depois, o Leibniz, então 1680, Leibniz já falava de vis viva, que era o que viria a se tornar depois a energia, então a lei da conservação de energia, né? A primeira máquina a vapor foi patenteada em 1698. E vocês entendem que como isso mudou a percepção que a sociedade tinha das máquinas e do trabalho, porque era uma das primeiras vezes, fora as rodas d'água em rios e coisas assim, os moinhos de vento. Mas era a primeira vez em que a tração humana ou a tração animal era substituída por uma máquina autônoma. Então isso abriu muitas possibilidades sobre o que fazer, né, numa sociedade um pouco mais, que viria a ser uma sociedade industrializada, né, que estava recém começando a se industrializar. Então aqui Thomas Savery, a máquina a vapor. Muito da termodinâmica, principalmente o trabalho do Sadi Carnot, nasceu da necessidade de melhorar a eficiência dessas máquinas. Quer dizer, como de uma certa quantidade de insumo, né, de carvão, por exemplo, extrair o máximo de energia, quais eram as condições que essa máquina deveria operar. E eu acho que já desde o começo ficava mais ou menos claro para as pessoas que. Bom, o que que o calor produzia? Desculpa, o que que o carvão produzia? O carvão produzia calor, né? Nota que essas noções calor, temperatura não eram bem definidas, né? E então a gente vai usar essas palavras e depois a gente vai entrar mais profundamente no conceito do que elas significam, né? Mas o que que o fogo produzia? O fogo produzia uma mudança nas características de um sistema físico, né? Eu estou falando tudo isso como sempre em linguagem moderna, né? Mas o calor transformava o sistema, podia mudar o estado do sistema, podia transformar o sistema. Como que ele fazia isso? O que que mudava? Qual era a diferença de eu encostar numa pedra que tinha sido exposta ao fogo e uma que não tinha sido exposta, né? Ela tinha alguma coisa dentro dela. Então se falava no calorífico, né, que era essa substância que fluía de um corpo para o outro e assim por diante, né? Aos poucos, e esse é um dos grandes avanços, eu acho, do século XIX nesse sentido, aos poucos ficou claro que todas essas manifestações que a gente observava em sistemas termodinâmicos ou sistemas térmicos, em sistemas mecânicos, eram manifestações da mesma coisa que é o que a gente chamaria hoje em dia de energia, né? Então,
Um trabalho crucial nesse sentido foi o de Joule em estabelecer o equivalente mecânico do calor, ou seja, estabelecer uma correspondência entre as máquinas mecânicas e as máquinas térmicas, ou os processos mecânicos e os processos térmicos, né? Bom, mas continuando aqui, então vou pular uns 40 anos, né? 1738, está faltando várias coisas no meio, estou falando as mais importantes, né? O Daniel Bernoulli, pela primeira vez, fala de uma teoria cinética. Quer dizer, tenta explicar como um conjunto muito grande de partículas se manifestariam do ponto de vista das suas velocidades, posições e assim por diante, né? A gente vai voltar a falar nisso bastante. Aqui surge também, na mesma época, as ideias do Gay-Lussac, né? Que integrou algumas leis que já existiam, por exemplo, a relação entre volume e temperatura, entre pressão e temperatura, que depois essas todas em conjunto viriam a integrar a lei dos gases ideais, né? Pela primeira vez se fala, então, em conservação de energia, mais ou menos nessa época também, tá? Mas assim, de maneira difusa, não muito clara, tá? O Fourier, então aqui eu vou avançar mais um monte de novo, né? O grande, aqui são as ideias preliminares, né? Século 17 e 18, mas realmente a fundamentação da termodinâmica é século 19. Então aqui o Joseph Fourier desenvolve o que seria uma teoria analítica do calor. É interessante que uma coisa que a gente explora em métodos matemáticos da física, que vocês podem ver nos vídeos que estão postados, né? Que o Fourier começou a trabalhar na equação da difusão, que é a equação que descreve a difusão de calor, né? A transmissão de calor. E a transmissão não, a difusão. Quando ele estava trabalhando na solução da equação, ele se deu conta que essa solução podia ser escrita como uma soma infinita de funções harmônicas. E daí que, depois de trabalhar com a teoria analítica do calor, ele começou a desenvolver essa ideia de descrever uma função não ordinária como uma soma infinita de outras funções, né? Que é o que a gente mais conhece o Fourier hoje em dia por isso do que talvez pela teoria analítica do calor, né? Bom, então um trabalho fundamental, assim, que digamos em certo sentido marca o início da termodinâmica, é o trabalho do Sadi Carnot, Nicolas Sadi Carnot, que pela primeira vez ele tentou examinar os processos que aconteciam, os processos em termos das variáveis termodinâmicas, que é o que a gente vai estabelecer a seguir, né? Mas ele tentou examinar como esses processos aconteciam e como se dava, ou como a gente podia quantificar a eficiência das máquinas térmicas. É, e isso tinha uma importância fundamental, porque as máquinas a vapor estavam em pleno desenvolvimento e uso, né? Quer dizer, toda a sociedade estava se industrializando com base nessas máquinas a vapor, né? Então, aqui começou então um estudo mais sistemático do que seria a termodinâmica, né? Bom, nessa época, um pouco depois, então, o Clapeyron, junta todas as relações para os gases e estabelece que essa razão deveria ser uma constante, né? Em 1843, o James Joule estabelece o equivalente mecânico do calor. Justamente faz essa ponte que a gente falou,
entre os sistemas mecânicos e os sistemas térmicos, né? Um pouco depois, o von Helmholtz pela primeira vez enuncia de maneira clara a primeira lei da termodinâmica. Quer dizer, conservação de energia, né? De maneira bem clara. Um pouco depois, o Lord Kelvin estabelece então uma temperatura absoluta, ou uma temperatura zero. Aqui ainda, a ideia microscópica que a gente tem da temperatura hoje em dia não era bem estabelecida, né? Então ele inferiu que deveria haver uma temperatura zero a partir da expansão, ou levando algumas das leis anteriores a casos limites, né? Em 1850, o Clausius, então Rudolf Clausius, fala da primeira vez, ou enuncia de maneira mais clara, né? Não fala da primeira vez, porque de certa maneira isso já estava no trabalho do Carnot, mas fala da ideia explícita de entropia. E daí enuncia primeira e segunda leis. Em 1859, o Maxwell deduz então a lei de distribuição de velocidades. E em 1877, o Boltzmann relaciona probabilidade e entropia. E 1909, o Constantin Karateodori faz uma formulação axiomática da termodinâmica. É claro que esse levantamento está longe de ser completo. Eu vou deixar nos comentários uma referência bastante completa sobre o desenvolvimento histórico da termodinâmica. É uma leitura muito interessante. Realmente falando sobre a termodinâmica, né? O que que a gente precisa entender de antemão? Então, em geral, a gente está interessado em sistemas de muitas partículas, né? Então, o número de partículas nesses sistemas, digamos, é da ordem de 1 mol. Bom, vamos tentar fazer uma abordagem mecanicista. Ou seja, a partir das ideias da mecânica. Então, se eu tenho n partículas, eu tenho 3n posições. Quer dizer, por exemplo, um sistema de referência cartesiano XYZ, 3n velocidades, Vx, Vy, Vz, e o tempo. Então, eu tenho 6n mais 1 graus de liberdade. Eu tenho, da mesma forma, 6n mais 1 equações de movimento acopladas. Tá? Mesmo que fosse possível resolver isso, tá? Atualmente é impossível, mas digamos que a gente conseguisse resolver isso. Eu teria 6n mais 1, né?
evoluções temporais, né? A evolução de cada uma dessas. Vou botar aqui XI, YI, quer dizer, a partícula I, né? E I tem 6N valores diferentes, né? Vamos pensar em um exemplo fora da termodinâmica, né? Imagina que eu tenho um cardume de muitos peixes, tá? E eu coloco um microcontrolador em cada peixe, e esse microcontrolador, acoplado a um display, fica me mostrando a posição e a velocidade de cada peixe. Tá? E eu tenho, vou pegar um número muito menor que os sistemas que a gente está interessado, tá? Eu olho para esse cardume e eu vejo os 1.000 peixes, e simultaneamente eu estou vendo em cada display a posição de cada peixe, a velocidade de cada peixe e o instante. Bom, isso me interessa. Imagina que eu tenho um enxame de abelhas. Na mesma situação. Muitas abelhas. Eu tenho posição e velocidade de cada uma das abelhas. Isso não só é impossível de fazer para um número muito grande de partículas, como não é interessante. Eu quero saber a posição e velocidade de cada peixe? Não, eu gostaria de saber, olha, o cardume está se movendo como um todo? O centro de massa dele se move e permanece igual, com que velocidade? O enxame de abelhas está se movendo, está parado? Todas têm, as abelhas têm velocidade, né? Imagina que as abelhas estão pairando sobre a minha cabeça, né? Todas as abelhas, estou de chapéu por proteção, todas as abelhas estão pairando sobre a minha cabeça, todas elas têm velocidade, mas o conjunto tem velocidade média? Elas estão migrando, mesma coisa o cardume. Então, na maioria das vezes, o que é mais importante para a gente entender um sistema muito complexo são médias de muitas coisas, de muitas características ou propriedades físicas dos indivíduos desse sistema. Eu não quero e não preciso saber a posição de cada um, eu preciso saber médias, né? Então, na maioria desses sistemas, imagina, eu vou falar de novo desses sistemas macroscópicos não usuais para a gente tentar depois fazer uma analogia com sistemas microscópicos, né? Imagina que essas abelhas, tem muitas abelhas viajando a esmo para todas as direções com quaisquer velocidades, né? E de repente elas se unem em um enxame. E daí elas têm um comportamento de conjunto, de grupo, né? Da mesma forma, eu estou interessado nos sistemas físicos quando eles estão em equilíbrio. Claro que um sistema como um enxame ou um cardume, é difícil a gente falar em equilíbrio, e qual equilíbrio, né? Porque tem muitas outras fatores que afetam o movimento e o comportamento do sistema, mas um sistema físico, ele pode estar em equilíbrio quando algumas das propriedades desse sistema deixam de variar. Quais são essas propriedades? Bom, é isso que a gente vai tentar estabelecer dentro da termodinâmica, né? Imagina que eu perturbo um sistema, né? Vamos pensar de novo num sistema microscópico conhecido da gente, tá? Eu tenho uma mesa de bilhar, eu tenho muitas, né? Eu tenho muitas bolinhas lá. Lá pelas tantas, eu perturbo esse sistema, dou velocidade para uma das bolinhas e ela se choca com várias, até que lá pelas tantas todas entram em equilíbrio estático, ficam todas paradas, né? Imagina que não houvesse atrito, eu ia perturbar esse sistema,
o que ia acontecer? O meu equilíbrio não ia ser um equilíbrio estático, mas chegaria a um ponto em que essa velocidade ou essa energia que eu coloquei nessa bolinha ia se distribuir entre elas, de maneira que obedece a uma certa lei de distribuição de velocidades que o Maxwell deduziu. E então o sistema não ia mais nem ficar estático, nem chegar a uma partícula só com velocidade, mas haveria uma distribuição de velocidade entre as partículas. E eu poderia dizer, depois de um certo tempo, que a média das velocidades entre as partículas, agora de novo, estou falando sem atrito, né? Sem fricção de nenhum tipo. A média das velocidades entre as partículas seria constante. Então eu poderia dizer que o sistema atingiu um estado de equilíbrio com relação à distribuição de velocidades, né? Esse tempo que uma perturbação inicial leva para se distribuir, quer dizer, de alguma forma, a energia que eu coloquei só em uma partícula vai se distribuir, a energia não é velocidade, vai se distribuir em todas as outras, é chamado tempo de relaxação. O tempo que o sistema leva para atingir um estado de equilíbrio. Então, de novo, o estado de equilíbrio é equilíbrio com relação a alguma das variáveis de estado que justamente eu estabeleci para tentar medir se o sistema está ou não em equilíbrio. Então, essas coisas funcionam mais ou menos juntas, né? As variáveis de estado me dizem se o sistema está em equilíbrio frente a essas variáveis, e eu vou poder estudar os estados de equilíbrio do sistema com essas variáveis que, por sua vez, estão garantindo o equilíbrio do sistema. Eu sei que uma coisa leva a outra, mas é colocado dessa forma, as duas coisas têm que andar juntas, a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Esses estados em que eu consigo, por exemplo, medir uma variável, nesse caso aqui a velocidade média seria uma variável de estado. Ela está me dizendo qual é o estado do sistema, o estado global do sistema. Nos sistemas termodinâmicos em geral, a gente não tem acesso a isso que a gente está falando aqui na mesa de bilhar. E por isso eu estou falando num sistema macroscópico, né? Para a gente, estou falando num sistema muito usual, macroscópico, para a gente tentar fazer analogia com o sistema microscópico, né? Então, nesse caso aqui, a velocidade média seria uma variável de estado. Ela está me caracterizando o estado geral do meu sistema sem eu saber cada um dos estados independentemente. Bom, mas então como que eu chego à medida da velocidade média se eu não tenho a velocidade das partículas? Olha, vamos supor que eu conseguisse medir alguma coisa na mesa de bilhar que não fossem as velocidades. Por exemplo, o som produzido pelo movimento das bolas. Então, o que eu estou tentando mostrar para vocês é que talvez eu consiga acessar algumas variáveis de estado, por exemplo, velocidade média, sem ter acesso às variáveis individuais de cada partícula. Tá? Então, essas variáveis de estado na termodinâmica são as que vocês já conhecem, né? A gente vai voltar a falar com muito detalhe sobre isso. Mas então pressão, volume, temperatura e assim por diante, tá? Esses estados, esses então macro estados, tá? São aqueles estados caracterizados macroscopicamente. Caracterizados macroscopicamente. Através de uma ou mais
Variáveis de estado. Como assim? Bom, imagina que tem duas xícaras. Eu boto a mão numa, sinto um desconforto imediato na minha mão, dor. Eu boto a minha mão na outra, não sinto desconforto nenhum. Estou tentando desenvolver o conceito intuitivo de calor e temperatura, que a gente vai ter que explorar conceitualmente muito, porque são coisas difíceis de definir, né? Mas a gente sabe, a gente conseguiu caracterizar o estado dessa xícara com relação a essa. A gente mediu uma variável macroscópica global, no caso a gente conseguiu medir com sensores táteis, né? Da nossa mão, do nosso corpo. Mas eu absorvi alguma grandeza macroscópica, eu não sei nada sobre o que está dentro da xícara, como está se movendo, que características tem, mas eu consegui medir uma variável de estado dessa xícara que me diz que o estado dessa aqui é muito diferente dessa. Né? Bom, a gente sabe já qual seria a variável de estado, né? Eu só não quero antecipar demais porque eu quero que a gente desenvolva essas ideias, né? Mas é óbvio que aqui a variável de estado seria a temperatura. Certo? Mas a gente vai voltar a discutir isso porque o conceito de temperatura, ele é muito fundamental, tanto que a definição de temperatura ou a definição de equilíbrio térmico, que depende da temperatura, é chamada lei zero da termodinâmica. Porque se fez todo o desenvolvimento da termodinâmica e depois se viu que faltava uma definição muito anterior a isso, que era a definição de temperatura. Então, vamos definir essas coisas que a gente está falando de maneira mais clara, né? Então, macroestado. Estados com certas propriedades globais e que podem, propriedades globais do sistema que a gente está estudando, né? Que podem ser caracterizados por variáveis de estado. Bom, e as variáveis de estado? Ah, então eu poderia dizer são aquelas que permitem caracterizar um macroestado. E o que são os macroestados? São aqueles que podem ser caracterizados pelas variáveis de estado. Bom, e daí fica um argumento circular, né, que não nos leva a nada. Mas o fato é, eu não estou aqui garantindo que existem variáveis de estado. Tá? Isso a gente vai ter que obter a posteriori, experimentalmente, né? Existe algum parâmetro que pode caracterizar o estado da minha xícara? O estado térmico da minha xícara, bom, felizmente existe, né? Que a gente conhece, por exemplo, uma variável de estado importantíssima, a temperatura. No caso de um gás, poderia ser a pressão, o volume e assim por diante, né? Num outro sistema, a magnetização. Então, existem propriedades globais desse sistema que caracterizam a condição física que ele se encontra naquele momento. Essas variáveis, possivelmente, a gente vai mostrar isso, são médias de muitas das propriedades microscópicas de cada um dos constituintes. Mas o fato de que a gente possa medir uma coisa global que me especifica o estado microscópico e, ao mesmo tempo, global do sistema, é uma coisa muito, muito interessante, muito importante e fundamental para a termodinâmica. Então, vocês têm que pensar sobre essas ideias, né?
Então, as variáveis de estado são aquelas que definem o estado macroscópico do sistema, relacionadas às médias globais das propriedades individuais de cada partícula. Mas indiferente as variações microscópicas individuais. O que eu quero dizer com isso? Suponha que existe uma variável que me, por exemplo, voltamos à mesa de bilhar, né? A velocidade média de todas as partículas, na medida que as partículas, que as bolas na mesa de bilhar vão se chocando, elas vão mudando de velocidade. Mas se eu tenho uma quantidade muito grande de bolas na mesa, imagina que a gente tenha uma mesa com 10 na 23 bolas. Então, essas variações microscópicas não vão afetar sensivelmente a minha média das velocidades. A média das velocidades para um número muito grande de partículas vai ser, a média vai ser insensível às pequenas variações microscópicas que vão acontecer, em geral, num ritmo muito intenso. Tá? Então, a gente está trabalhando para essa ideia toda funcionar. N tem que ser muito grande. O que que é muito grande? Bom, pensa num mol, por exemplo. Qualquer porção de matéria razoável tem perto de um mol ou mais de partículas, né? Então isso é um número característico do sistema que a gente vai estar estudando, né? Ou estará estudando. Então, quando a gente está num estado de equilíbrio, as variáveis de estado são constantes. Tá? Imagina que eu abro a porta, eu tenho uma sala, estou numa sala toda fechada. Alguém abre a porta abruptamente. Momentaneamente, ao redor da porta, a pressão cresceu muito em comparação com o resto da sala. Essa perturbação na pressão vai se distribuir pelo resto do gás da sala numa fração de segundo, né? Vai se distribuir pelo gás da sala na velocidade do som. Daqui a alguns segundos, essa perturbação na pressão que aconteceu em torno da porta vai ficar homogênea em toda a sala e o sistema vai voltar ao equilíbrio novamente. Logo que a pessoa abriu, ou enquanto a pessoa estava abrindo a porta, eu não posso falar em uma pressão da sala. Por quê? Porque eu tenho um mapa de pressões que tem regiões de pressão maior ao redor da porta, pressões menor atrás da porta que está se abrindo, pressões intermediárias ao longo da sala que ainda não sofreu a perturbação causada pela abertura da porta. No momento em que essa perturbação se propaga, né, então não custa fazer um desenho. Eu estou numa sala sem nenhuma corrente de ar, toda fechada, certo? Em equilíbrio. Abruptamente, essa porta é aberta.
certo? Então, vai produzir uma onda de choque aqui, de alta pressão. Eu estou antecipando as ideias, mas é claro que vocês já conhecem as ideias de pressão e temperatura, né? Mas eu gostaria de definir tudo do zero para depois falar dessas coisas, né? Quer dizer, eu não poderia estar falando de pressão e temperatura sem definir isso, mas é óbvio que a gente não está partindo do zero, você já tem conhecimento disso, eu só quero que fique claro que a gente tem que definir de maneira mais concreta e mais bem definida essas grandezas que a gente trata, às vezes, empiricamente, né? Bom, vai gerar uma zona de alta pressão na frente da porta que está sendo aberta, vai gerar uma zona de baixa pressão atrás da porta que está sendo aberta. Na medida que a pessoa para com a porta, tá? Essa zona de alta pressão vai se propagar, né? Pela sala, vai refletir, vai voltar, até que vai entrar em equilíbrio daqui um intervalo de tempo razoável, que depende do tempo de relaxação, né? Algumas vezes o tempo de relaxação vai voltar ao equilíbrio de novo. Então, nesse momento, eu poderia falar sobre a pressão da sala? Não. Por quê? Porque, por exemplo, eu poderia desenhar uma grade em cima da sala e botar um sensor em cada ponto teria uma pressão diferente. Nesse momento, depois de passado várias vezes o tempo de relaxação, eu posso falar em pressão da sala? Posso. Porque a sala supostamente está toda a mesma pressão. Uma situação semelhante, envolvendo outra variável de estado. Uma sala, um recipiente, quaisquer que vocês queiram pensar, uma pessoa acende um fósforo. Imediatamente surge uma bolha de ar quente ao redor do fósforo, que se propaga de maneira ascendente, numa bolha de convecção, que gera turbulência, que perturba toda a temperatura em volta. Eu posso falar na temperatura da sala? Não. Depois de transcorrido vários tempos de relaxação, eu posso falar numa temperatura dessa sala? Sim. Possivelmente essa temperatura seja diferente dessa. Mas, de novo, antes eu tinha uma temperatura. Depois do fósforo, então, muito tempo depois, eu tenho uma outra. Dois estados de equilíbrio. Tá? Um estado transitório. Então, eu vou falar sobre esses estados de equilíbrio. E um dos objetivos da termodinâmica, então, para resolver aquele problema circular que a gente estava falando, que os macroestados definem as variáveis de estado e as variáveis de estado definem o macroestado, um dos objetivos da termodinâmica é justamente descobrir quais são as variáveis de estado que conseguem representar macroestados relevantes para a termodinâmica. Tá? Então, um dos objetivos da termodinâmica é definir ou estudar, né, quantidades físicas apropriadas, que são quem? As variáveis de estado que caracterizem propriedades macroscópicas
do sistema, que são o quê? Macroestados. De modo inequívoco, ou seja, se as variáveis de estado têm valores diferentes, os estados do sistema são diferentes. Então, definir quantidades físicas apropriadas que caracterizem propriedades macroscópicas do sistema de modo inequívoco. Ponto. Além disso, né, relacionar essas quantidades empiricamente através de relações universais. Quer dizer, que sejam válidas em qualquer sistema, ou num conjunto muito grande de sistemas, ou em quaisquer sistemas físicos, em qualquer parte do universo. Essas relações são as equações de estado. Então, dessa forma, eu acho que fica bastante claro qual é o objetivo da termodinâmica, né? Senão a gente começa lei 0, lei 1, lei 2, e parece, tá, mas para que a gente está falando isso, né? Então, a termodinâmica, apesar do nome que ela ainda carrega e apesar de que não tem dinâmica embutida, né? Porque em geral a gente vai estudar dois estados de equilíbrio, por exemplo, antes e depois, e não vai estudar os estados transitórios, né? Pode ter mais de um estado. E também a gente não é capaz de definir só com a termodinâmica os tempos de relaxação, pelo menos não conceitualmente. Então, na verdade, a termodinâmica tem pouco de dinâmica e também não precisa ter necessariamente termo, né? Em relação com temperatura e com calor, né? A gente pode aplicar as ideias da termodinâmica para quaisquer sistemas, desde que a gente saiba estabelecer variáveis de estado que caracterize esse sistema e entender quais são os macroestados definidos por essas variáveis, e daí estudar o comportamento desse sistema através de equações de estado que relacionam uma coisa com as outras, né? Bom, então um exemplo para a gente não ficar falando de coisas abstratas sem concretizar, uma equação, um exemplo de variáveis de estado. Para não começar com as óbvias, condutividade, capacidade térmica, magnetização, pressão, temperatura, volume e outras tantas que a gente vai aprender ao longo do curso. Exemplo de equação de estado. Gás ideal. Uma nota sobre o gás ideal. A gente vai falar tanto do gás ideal que muitas vezes parece que o gás ideal se confunde com a termodinâmica, mas não é o caso, é simplesmente porque o gás ideal é um sistema tão simples e tão bem sucedido do ponto de vista da análise que a gente pode fazer,
que a gente vai voltar ao gás ideal centenas de vezes. Por quê? Porque o gás ideal, ele justamente é bem definido por três variáveis de estado. Opcionalmente, se é um sistema aberto, pode ter também o número de partículas ou o número de moles. Mas usualmente ele é bem definido, completamente definido por três variáveis de estado. E a gente tem uma relação entre essas variáveis de estado, que é a equação de estado do gás ideal. Então, a partir disso, a gente consegue entender completamente qual é o comportamento físico de um gás ideal. E a gente vai usar o gás ideal à exaustão para exemplificar as coisas que a gente está discutindo. O que que a termodinâmica não faz? Raciocínios e interpretações em nível microscópico. Usualmente quem faz isso é a mecânica estatística. Tá? Mas a gente vai recorrer muitas vezes às explicações ou às deduções microscópicas, justamente porque a gente não quer simplesmente se restringir a isso, a gente quer ter um entendimento mais amplo de tudo que está por trás da termodinâmica que a gente está trabalhando. E o que na outra coisa, estados transitórios. A gente pode trabalhar, que são os estados de não equilíbrio, né? A gente pode trabalhar com termodinâmica de não equilíbrio. Mas não é o que a gente está se propondo a fazer aqui. Então, esse é um início que eu gostaria de falar com vocês sobre a termodinâmica. Eu sei que pode ser muito cansativo vocês ficarem me vendo escrever e falar ao mesmo tempo. Então, de novo, eu recomendo que vocês vejam um vídeo acelerado. Mas é importante que, na medida que eu estou escrevendo, que eu estou falando essas coisas, que vocês parem o vídeo e pensem um pouco sobre isso. Mas o que que eu pensava? O que que ele está dizendo? É o que eu pensava? Ou eu não pensava nada? O que que eu estou entendendo disso que está sendo falado, né? Porque o importante é que a gente defina bem o objeto do nosso estudo, para a gente não ficar só trabalhando com um monte de relações matemáticas que nos dizem pouco fisicamente, certo? Então a gente continua agora, começa as definições das partes do sistema termodinâmico e daí parte para os estados de equilíbrio e vamos tentar definir a temperatura, certo?